tudo bem com vocês? Então, dia desses, a rádio, a Astra Web Rádio, lá de Linhares, fez um especial muito bonito sobre o músico Tarcísio Casanova. E teve depoimento do Renato Barros, de Cid Chaves, do próprio Alencar, que é o responsável pela rádio, né? E foi muito bonito. E a gente não gostaria de deixar isso assim escondido, porque passou pelo rádio, quem não pôde ver não vai poder ver mais. Então a gente gravou um trechinho e o Tarcísio conseguiu aqui editar e mostrar para vocês um pouco. Vamos ver? Vocês vão gostar, tenho certeza. Sinto-me honrado com as palavras do meu saudoso amigo Renato Barros nesta entrevista concedida a também minha amiga Lucinha Zanetti. Existe uma empatia assim entre mim e o Tarcísio. Nós temos exatamente o mesmo gosto musical, né? Pois é. Isso, ele tanto gosta do Renato Silva Caps, ele gosta dos Beatles, e tem uma coisa incrível, ele gosta do Sinatra. É. E eu também adoro o Sinatra, quer dizer, a gente tem tudo a ver, embora a gente esteja longe. O Tarcísio é uma pessoa que eu respeito muito e estou sempre agradecendo o carinho que ele tem pelo Renato Silva. Ele é assim como se fosse um termômetro, né? É. O dia que ele falar que não gostou de alguma coisa, eu vou parar para pensar, porque ele sabe o que diz. Mas voltar. Alô, amigos da Astra Web Rádio de Linhares. Aqui é Cid Chaves, do Renato Silva Caps. Hoje, para mim, está sendo um grande prazer participar do especial com Tarcísio Casanova, grande amigo meu, grande amigo de Renato Silva Caps, conhecedor profundo da nossa carreira, do nosso repertório, um cara que mantém viva a história do Renato Silva Caps, gravando várias músicas nossas, regravando aquele famoso lado B, músicas que muita gente não conhece. Ele faz essas coisas acontecerem e também contando a história de todos os discos do Renato Silva Caps nos seus programas, né? Pelas redes sociais. Então é um cara que a gente tem um respeito e um carinho muito grande e, além de tudo, um craque, né? Um conhecedor de música assim que vale a pena a gente bater um papo. A gente sempre sai abastecido de muitas informações. Ele tem um trânsito tranquilo pelo, como disse, repertório de Renato Silva Caps, assim como tem do repertório do Elvis, como tem do Roberto e como tem do Frank Sinatra. Isso só para citar exemplos, né, de como é o alcance do Tarcísio. Então, para mim está sendo realmente muito prazeroso estar aqui com vocês e dizer para o Tarcísio que a gente está aí aguardando só que as coisas normalizem aí para a gente ter aqueles encontros, né, que a gente sempre tem aí pelo Brasil e principalmente lá na sua terra, no Rio Grande do Sul. Mas o Tarcísio é aquele que a gente encontra não só no Rio Grande do Sul, mas também em São Paulo, também no Rio de Janeiro. E é isso aí. Parabéns, Alencar, diretor da rádio, e também a toda a equipe pela ideia de trazer o Tarcísio para que não só o pessoal do Espírito Santo, né, de Linhares, mas de todo o mundo, de todo o planeta, né, possa conhecer um pouquinho mais da história desse craque, como eu falei. Astra Web Rádio, de parabéns, tá bom? Grande abraço, Tarcísio. Grande abraço a todos os ouvintes da Astra Web Rádio. Grande abraço, meu amigo Alencar.
Tarcísio Casanova é um músico completo. Ele toca desde o rock, jazz, enfim, todos os gêneros musicais. Desde a sua juventude, o Tarcísio se dedicou a homenagear seu grande ídolo, que é Renato e seus Blue Caps. Ele é fã também incondicional dos Beatles, teve muita influência da banda inglesa, mas também de Frank Sinatra, Bee Gees, The Hollies, e é do Tarcísio a música O Som do Renato, que foi uma maravilhosa homenagem à banda Renato e seus Blue Caps. Eu sou Lucinha Zanetti, autora do livro Renato Barros, um mito, uma lenda. Obrigado, minha amiga Lucinha, por tuas palavras. E agora com vocês, o som do Renato. Lembro de você naquelas tardes de sonhos e amor. Quantas saudades, sinto o tempo voltar. Lembro do teu olhar, eu lembro sim. Você a dançar e o Renato a tocar até o fim. Você vai crescer, então verá como é bom sofrer, sofrer e amar. Lembro desse tempo que ficou pra trás, daquelas lindas tardes que não voltam mais. Sinto o tempo voltar, lembro do teu olhar, eu lembro ainda. Você a dançar e o Renato a tocar, menina linda. Deixa essa boneca, faça-me o favor. Deixa isso tudo e vem brincar de amor. Eu gostaria de agradecer muito ao meu amigo Alencar, que é o responsável por esta rádio maravilhosa, com essa música que tanto amamos. Ele que é responsável pela Astra Web Rádio de Linhares e me deu essa oportunidade de apresentar o meu trabalho, de mostrar o que eu faço com muito carinho, com muito amor. Obrigado, amigo Alencar, por essa oportunidade. Espero que em breve possamos estar juntos novamente. E vida longa ao nosso grupo Renato e seus Blue Caps, e a saudade do nosso querido amigo Renato Barros, que foi seu amigo e foi meu amigo também. Enfim, estamos hoje homenageando essa figura ímpar que nos deu tantas alegrias com essa banda maravilhosa que atravessa décadas, passando de 60 anos de atividade, hoje comandada pelo nosso querido amigo Cid Chaves. Um forte abraço, meu amigo, e mais uma vez obrigado. Não sabia o que fazer para ele não perceber que amanheci chorando por você.